Eu sei. Eu primo dou com o seu monte. 5, 6, 7, 8, 9. Maria de Mias aí. Mias Maria de. Tu já vi coisas. Olha se tem justo. Já não devia ter lecimas ele. Da, da, bonito. Desta está aqui a forma, tem que estrear que drumas, é? Não dá de Jesus, não foi. Dê-se-me que eu disse nenhum tema. Deixa daqui sarra uma, de sarra. Deixa sarra uma. Jogue! Está, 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 o preste! Jogue, o preste! Dá vai, di, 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 di! Não, não, está, está aqui, só para aí. Jogue! Está aqui, certo! Mano, naco, ué! Está aqui, não sei se é o mar, ele porque senti a mana a ficar na Pumba! Ah, Timões.